Fala, Felipe, beleza? Quer dizer, beleza eu sei que não tá, né, cara, mas... Enfim, né? Podia ser pior. Atira aí, cara. Tem um tempo já isso. Foda, né, cara? Com certeza que sim. Thank you.
aqui. Tem que estar com sangue cheio pra botar ele. Que absurdo, quase derrotei ele com Buster. Caralho. Ele não usou nenhuma vez o Flash, será que é só quando usa a fraqueza dele? Estranho, né? Conseguido matar ele no Buster. As próximas vezes que eu tentar esse método aí, nessa sequência, eu vou tentar matar ele no Buster. Eu ia conseguir. We'll be right back.
Thank you.
Nessa porra dos tempos. Tem que esperar fazer o dive mesmo pra acertar. Thank you.
Estou de stalker aí, tô falando um pouco que eu tô rouco, também tá todo mundo dormindo aqui.
faltam mais, beleza? Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Fala, seu chato. Olha, Tomás.
Fala, Lone, beleza? Bom, por incrível que pareça, vou tentar outra run agora. Só foi pra marcar os tempos e ver como é que eu me saía. Acabei dando mole nas fases do ringue, do Dust e do Skull que eu marquei sem querer. Então eu vou até resetar para fazer logo a outra run. Fala, cara. Beleza, vamos saber. Thank you.
tentar experimentar uma parada, gente. Por isso que eu morri. Queria ver se dá pra passar direto pelo caramujo, mas não dá. De eterno nessa fase. É um loop. Um loop eterno. Thank you.
Aí, parabéns, cara. Está na VASP. Eu não tô manjando da gíria não. Precisamente esse.
É a vida. Parecido.
Agora vai acertar o esses tempos aí. Eu saí apertando sem querer da última vez. Thank you.
Meu objetivo é tentar baixar de 53, mas eu acho que eu não vou conseguir não. Fazer o quê? Thank you.
Thank you.
Ah, cara, mil tretas. Filha da puta, cara. Sua cadela foi distante. Thank you.
roda aí, ó. Foda, cara. Foda. Desgraçado, caralho. Manda a porra do troço. Ai, desgraçado. Baixei meu melhor tempo em 7 segundos. Uau. Mesmo, cara, não sabia dessa do Zizi, não. Que maneiro. 7 míseros segundos, que pariu.
pra você, pro pessoal. É isso aí, baixei míseros 7 segundos, que merda de run, mas da próxima vez eu já tenho uma ideia do que fazer. Então valeu, até a próxima.